O micro-ônibus adaptado, que conta com 4 cadeiras de roda, vai beneficiar cerca de 48 alunos especiais que estudam na Escola Maria Luísa. Para a diretora, esta é apenas uma dentre muitas conquistas daquela unidade. Entre muitas conquistas, né, que nós já tivemos nos últimos 4 anos, esse ônibus é uma das grandes conquistas, porque é um ônibus totalmente adaptado para cadeirantes, onde os nossos alunos eles podem ser transportados com toda a segurança. E esse em especial é tipicamente para cadeirantes. O micro-ônibus adaptado tem espaço para carregar 8 pessoas. 4 dessas vagas são voltadas para pessoas com necessidades especiais, especificamente cadeirantes. O transporte escolar foi adquirido através de parceria entre governos federal e municipal, o que, segundo a secretária de Educação, este é um dos 6 micro-ônibus que virão para o município. Isso vai facilitar muito. Nós estamos, esse é o primeiro, nós temos 6, né? Já 6 providenciados. Esse é o primeiro que nós recebemos ontem. E hoje já estamos entregando para a Escola Maria Luísa, que é onde tem a maior concentração de crianças com deficiência. Agora, as crianças daquela unidade de ensino que tem dificuldade de locomoção vão poder ir à escola com maior comodidade, pois a ideia é pegar os alunos em casa e depois da aula devolver para os pais em suas residências. E agora com esse ônibus eles vão ter toda a comunidade, nós vamos até as suas casas pegar esse pessoal e deixar de maneira segura e confortável até a escola. Muita gente deixa de ir à escola por não ter condições de transporte. E agora nós estamos oferecendo esse transporte para essas pessoas e essas famílias. A locomoção dos alunos no micro-ônibus adaptado será feita com acompanhamento de monitores.